Botei isso, é moção de ciclo. Fui sabe que tinha chute aqui, pois essa cobra. Depois essa cobra, nende, tanto o que é. Ize, ambuza de cuore. Ize, ambuza de cuore. Ize, ambuza de Vamos começar assim.
What is that? It's a pipe. What a full part, what's that doing? Thank you.